Lembrar, né, galera, que eu preciso abastecer, né? Tô com o combustível no caroço aqui.
Vamos dar aquela abastecida, né? Vamos dar aquela enchida no balão de ar, né?
Bom, vamos lá, galera. Vamos estacionar. Vamos ver qual é que é. Bom, galera, é isso aí. Finalizamos. Vou só descarregar aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa viagem, tá? Deixa o like, curta, compartilhe, não se esqueçam, tá? Ó, cheguei atrasado porque a gente deu aquela paradinha lá na última viagem, né? Então deu uma atrasadinha. Mas é isso aí, galera, tá? Meu muito obrigado a todos. Você que não é inscrito, se inscreva, dá aquela moral pra gente. Continuar. Vamos ver aqui. Só para a gente encerrar do lado de fora aqui do caminhãozão. Então, certo, galera? Terminamos aqui, entregamos na Stokes. E é isso aí, galera. Mais uma missão cumprida aqui no Eurotruck. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, se inscreva no canal, que isso é muito importante. Tamo junto. Mais uma vez, meu muito obrigado a todos por acompanhar o vídeo. Valeu pela moral. Até o próximo vídeo e fui!